Previously on Resident Evil Revelations. What took you two so long? At least we're here. What's up with Veltro? Straight into the depths of hell. It's a security token. It means we can scavenge the data on that later. What the? What happened? Boss, have you heard from Jill and Parker yet? Their investigation led them out to sea. Lost track of the ship. This is Jackass. I got the coordinates on the ship. I'm sending them now. That's not far. Chris here. I received the coordinates. We're running out of time. Damn it. Ryan, we're on our way. Olá, estamos de volta com Resident Evil Revelation, estamos aqui no episódio 6, Gato e Rato. Vamos lá, voltando aqui pro nosso queridíssimo navio, agora com o Chris chegando aqui. E meu batimento cardíaco tá tranquilo agora, né? Tá bem tranquilo. Where could they be? Anywhere. Let's get started. Vamos lá, será que a gente vai controlar vamos controlar o Chris? Já respondendo a minha pergunta aqui. How are you planning to find them? No plan. Search every room. Great. A procura, tio. Nossa, já começamos bem. Lógico que eu quero explorar o navio, né? Tem a munição. Diz tem aqui, não tem o cartão ainda. Ah. Temos aqui metralhadora. A porta aqui tá aberta. Ó, que beleza, hein? Olha, temos aqui um negócio. O que a gente consegue fazer aqui agora? Não é hora, preciso encontrar os dois primeiros. Ah, então beleza, vamos correr aqui. Não é pra cá. É aqui que nós temos que vir, né? Granada, perto do elevador aqui. Beleza. Nossa, moça, você tá com a perna de fora mesmo? Eu tinha visto lá fora, mas não imaginei que ela tava com a perna de fora, não, velho. Que isso? Que absurdo. Isso é uma nova mutação. Reação para um novo vírus. Caraca! Ah, vou morrer. Vai, fia! Ajuda o Chris, fia! Nossa! Nossa, eu tô ferrado aqui. Como é que essa porta tá aberta? Fala que é um item de cura. Não é um item de cura. Como
Vou encher aqui a munição. Eu vou matar aqueles monstros que eu vou pegar todos. Ah, eu preciso matar, velho. Preciso. Preciso pegar, ó. É impossível, cara. Não! Eu vou morrer aqui. Vamos vazar. Pelo que eu entendi, eles não param de vir nunca. Então, vamos vazar. Não vai adiantar eu ficar aqui. Eu só vou gastar munição. Nossa, duro que eu fiquei totalmente miado aqui, sem vida. Nossa, não tem nada pra cá. Eu realmente precisava de alguma coisa aqui, gente, de vida. Eu vou tomar uma. O que é com esse ship? Eu só espero que Jill e Parker estão ok. Eu ainda vou tomar um golpe aqui e vou morrer. Duro que essa música também não tá ajudando, hein? Aquilo lá embaixo, granada. Tá bom. Tem nada aqui. Nossa, cara, tá me dando uma aflição. Caraca, velho. Deixa eu ver se é por aqui mesmo. É por aqui mesmo. That makes sense. We'll head down there now. Estão ligados que... Ô, trem bom, hein? Joga a granada neles. Joga a granada de novo neles. Mais uma granada nele. Ai, ai. Caramba, vou morrer. Olha o Chris e o socão. E daí, moça? Opa, um já foi. Ai, caramba. Acabando as munição aqui. Ai, caramba! Tem um bicho aqui. Que aflição, pessoal. Que aflição. Aí dropou uma chave. Eu tinha que ter matado ele mesmo. Chave do tridente.
Cara, tem muita coisa pra explorar ainda nesse navio aqui. Mas não vai dar pra gente ficar explorando, não. Não agora. So Veltro wants to unleash this virus on the world. Right. It's already infected the ship. Welcome party waiting for them. Nossa, que delícia! Uma vida aqui pra dar uma aliviada. Ah, até de brincadeira. Não. Tá, mas beleza, hein, galera. Não vai ter munição pra matar todos esses monstros. Ah, mas aí tá de brincadeira comigo que não matou. Ah, temos uma granada e temos só 8 tiros de pistola. Tá tranquilo, hein? Tá tudo tranquilo. Dá pra ver que eu tô bem tranquilo aqui. Errando bala. Acabou. Acerta aí, ô Jéssica. Sei lá, é a Jéssica que ela chama, não é? Munição que é bom nada, só granada, né, filho? Munição que é bom nada. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Não, não tem mais nada, pessoal. Vamos subir aqui. Cara, eu gastei muita bala lá atrás. Não deveria ter gastado aquela quantidade de bala. Ah! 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 Opa, chegamos aonde a Jill tava. Não tem nada aqui. Ó, vamos. Enquanto isso, vocês estão se afogando lá. E aí desce o elevador nessa velocidade aí. Pra variar, né? Pô, sinto falta daquela mecânica do Revelations 2 de trocar os itens e tal entre os... É, não adiantou. Não mexe. É. Bom, a gente não vai conseguir ir, então. Então vamos.
que dano, hein? Caraca. Tomei mó dano daquele bicho chato lá. Não! Você no nariz agora. O bicho ainda tá vivo? Se tivesse vivo, era de desanimar mesmo, né? Ai. Sai daí! Tira no grandão lá de trás, ó. Aí ele explode os dois pra gente. E aí eu faço a pesquisa pra ver se a gente ganha pelo menos um item de vida, né? Já que tá tão escasso o item assim. Ali tem bastante item pra pegar. Só que... Ai, tem um cara aqui. Cara, essa moça é muito ruimzinho de mira, velho. Que isso, hein? Tá. Uma alavanca aqui. Vamos ver pra que serve essa alavanca aqui. Não mexe, boa. Tudo quebrado nesse navio. Nossa, que legal. Falando, tudo quebrado nesse navio aqui. Deixa eu pôr. Ah, vou tomar vida aqui porque. Toma essa granada aqui, vai. Boa. Tá vendo? Pelo menos a gente ganha uma vida, porque... Tenho certeza que é pra cá que eu tenho que vir. Tenho certeza que é por aqui. Ué, esvaziou tudo aqui. Tava cheio. Nobody home. Where'd you go, Jill? Será que era outro navio? Nossa, olha. Minha precisão foi horrível. Tá bom. Vamos pro próximo aqui. Caraca, velho. Será que era outro navio? E agora? Ah, é outro navio, cara. Caramba, eu errei os navios. Bom, aparentemente ela tem um fôlego do caramba aqui, né?
Tá, eu peguei um cano. O que que eu faço com esse cano? Ah, tá pra baixo. Então... aqui, ó. Não é pra baixo, é pra cima. Aquário Mouse! Aí! Tá, nós. Quase consegui abrir. O que que aconteceu aqui, então? Onde tem outro cano aqui? Pô, Parque, ajuda aí, pô. Ali o outro cano ali. Agora vai. Aquário Mouse. Aí. Cara, o que será que aconteceu aqui, cara? Vou colocar munição aqui, já vou pôr munição nas armas, porque já vi que vai dar ruim aqui. Vamos escorregar. É, nem é escorregar. Tá, então agora temos que ir para... Onde eu tinha a arma lá, né? Mas eu não consigo. Não é que eu não consigo. Eu me perco nesse mapa, cara. Ó, nós estamos aqui. Tá. Vamos andar na próxima sala e já vamos saber se nós estamos indo pro lado certo. Nada funcionando aqui para ajudar, né? Como eu disse, deixa eu ver se eu tô indo pro lado certo. Ainda não deu. Vamos entrar na próxima sala que nós vamos saber. Cara, o cara não mata o bicho. Ah, isso é muito zoado, velho. Não matar o bicho. Tá. Merda. Eu tô sem vida pra...
Pra curar, velho. O bicho tá atrás de mim. Eu vou sair da água. Eu nem sei se eu tô indo pro lado certo. Vamos ver aqui. Tudo indica que sim. Ah, fala que tem vida aqui. Putz, só munição. Ok, conseguimos chegar. Aqui. Não faz nada. All right. That should hold us for now. I'll check the control system. Damn it, I don't have a signal. Maybe the antenna array is out. It's on the observation deck. Maybe we can fix it. I'm sure the view is nice. Me too. Let's move. Então lá vamos nós. Vixe, ele deu uma piruleta ali, vocês viram? Climb up there from the hall. Aê. Vamos subir. Duro que vai ter bicho aqui e eu vou. Tô prestes a morrer. Ignorei, ignorei mesmo. Não tem tempo pra isso agora, não. Meu batimento cardíaco tem que estar de boa, né? Pra quem tá em aflição aqui constante, tá feia a situação. Vamos subir, vamos subir. Eu não tenho aquele cartão ainda. Cadê o Parker? Aê, Parker. Não. We're on the Queen Semiramis. Okay, well, Quint learned there were two ships during his investigation. You must be on the Queen Zenobia's sister ship. Jill and Parker are probably being held on that ship. Been able to locate it? No, but I've got my top people on it. Not much time has passed, right? Correct. It's possible that up until a few hours ago, the ships were traveling together. Search the area, see what you can find. Roger that. Poxa, não, mano, eu tô muito ansioso para essa, para esse encontro da Jill com o Chris, cara. Vamos lá. Bom, aqui tem uma porta. Tá bom, já entendi. E já lançou a brava aí. Já falou, o que, que você tá procurando aí, fia? Não é pra você, não é por aí, não. Falou, vamos pelo cano. Vamos entrar pelo cano. Então, vamos lá. Morreu? Bom, a vantagem é que ele morreu com um tiro dessa espingarda aqui. Eu tenho 18, então. Who knows? We haven't seen hide nor hair from them since that video. Yeah, I don't like it. Sooner we get to the observation deck and contact HQ, better. At the very least, I hope they've picked up Chris's whereabouts. Olha, agora a gente consegue.
Desnortear, mais 2 de dano. Então, só que agora tá bom, né? Ah, mas aqui, a arma que a gente viu lá, tá, ela veio pra parar aqui. Tudo bem, então, pelo menos isso. 55 balas, eu acho que eu vou pôr essa arma aqui, galera. Pensa aí. Ah, mano, temos que melhorar nossas armas, pera aí. Crítico, olha só. Vamos ver essa arma aqui. Bom, não, vamos ver esta aqui. Como é que ela tá? A gente tem ataque crítico? Não tem, mas também não tem mais espaço pra ela, né? Eu acho que a gente deveria melhorar essa. Mais dano. Então você joga o dano pra cá. Dá 2 de dano aqui. Põe um crítico aqui. Ó. Frequência de disparo. Põe 2 frequências de disparo aqui. Que eu acho que essa arma é melhor. Agora essa aqui. A gente aumenta o dano. A gente aumenta o desnortear dela. Frequência de disparo ele não deixa aumentar. Essa aqui. Acerto próximo, recarregamento rápido. Tá bom. Essa aqui, o que, que ela tem? Essa aqui, o que, que ela tem que a gente pode melhorar as outras? Vamos tirar essas coisas daqui. E essa aqui, o que, que ela tem? Nada, tá. Deixa eu ver o que, que eu consigo colocar. Eu consigo colocar mais dano nela. Ok, então eu não posso. Eu tenho que pôr ela aqui. Tá legal. O que, que dá pra colocar? Frequência de disparo, que já tá no máximo. Não, não tá no máximo. Troca por essa. Aqui também já tá com a frequência de disparo no máximo? Tá com a frequência de disparo no máximo. E essa aqui eu consigo colocar mais dano? Não, não consigo colocar mais dano. Tá. Pra gente não perder isso, vamos colocar aqui rajada, disparo e frequência de disparo. Beleza? Nessa arma aqui. Ou nessa arma aqui. Então, vamos colocar nessa arma aqui. Opa. Tá. Então vamos, pessoal. Vamos prosseguir aqui. Eu li esse manifesto aqui. Rabiscado. É, querido, não estou no meu juízo. Peço perdão por seguir em frente. Eles estão dormindo, mas eventualmente acordarão. Agora é a minha chance. Só de pensar nisso, a minha cabeça já fica fora de si. É, seus corpos não são desse mundo, fedem a órgãos podres. E seus gritos parecem ecos. Vindo direto do inferno, então estou tão assustado que não consigo parar de tremer mesmo enquanto eu escrevo. Tome cuidado, as bolhas inchadas nas paredes são meus ovos. Meus ovos? Eles podem se regenerar a partir delas. Não, acho que eu abandonei vocês. Fiz isso pela minha família, rezarei pela segurança. Não tinha lido isso aqui ainda, não. Não tem mais nada, vamos avançar aqui. Ah, isso aqui eu já tinha lido, né? Já tinha lido. Eu acho que aquele lá também, tá, pessoal? Vou só ver se tem algo por aqui. Não, não tem nada por aqui. Nada por aqui. A gente tem que tentar subir no último andar lá, no convés. Onde será que eu subo, hein? Tá. Did you hear that? Algo quebrou ali, hein? Bom, a gente tem que vir no sal. Taguão. O relógio quebrou? Não. Tá. Ó, elevador aqui. Nossa, que susto. Parker veio pra cá do nada, mano. Tá louco, Parker. Thank you.
Cara, que é isso? Será que isso dá dano no inimigo? Dá. Economizar munição aqui, tentar acertar só um tiro. Que é o que pede aqui, o protocolo, pelo que tá aparecendo. Aí. Ixi, olha o olhão, olha o olhão. Opa, estamos subindo. Is it gone? Are we in the clear? É uma boa pergunta. Será que estamos seguros? Não sabemos. Galera, se você estiver curtindo o gameplay, já aproveita para deixar um gostei e compartilhar esse vídeo. Isso ajuda muito o canal aqui. Muito obrigado aí a todo mundo que está acompanhando a série. Se você não assistiu os outros vídeos, eu aconselho você a seguir. Deve ter o card aí com a série, ou melhor, com a playlist da série.